Ontem, milhares de estudantes compareceram ao primeiro dia de provas do Enem 2022 em todo o Brasil. Aqui na Paraíba, mais de 125 mil candidatos estavam aptos a prestar o exame. A nossa equipe conferiu de perto como foi a movimentação no primeiro dia de provas. Vamos conferir. Primeiro dia de provas do Exame Nacional do Ensino Médio e muita gente chegou cedo para não perder o exame. Aqui em Campina Grande, cerca de 15 mil candidatos se inscreveram para fazer a prova. A Unifacisa recebeu a maioria destes candidatos e preparou uma recepção especial para aliviar um pouco da tensão deles antes do exame. Antes dos portões fecharem, muita correria. Essas irmãs acabaram esquecendo o documento e foram impedidas de fazer a prova. Resultado, muito choro e muita gente para consolar. Neste primeiro dia de provas, os estudantes responderam a questões de linguagens, códigos e suas tecnologias, ciências humanas e suas tecnologias, além da redação, que trouxe como tema desafios para a valorização de comunidades e povos tradicionais no Brasil. Amanda, que fez a prova como treineira, avaliou como foi esse primeiro dia. Como treineira, eu acho que estava num nível bem balanceado. O conteúdo estava bom, estava ótimo, só que estava bem mais cansativo do que o normal. Não tinham gráficos, não tinham imagens, era só um texto, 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 mas o nível em si estava bom. Já Ana Luísa, que também fez o Enem nesse domingo, contou que apesar do nervosismo, ficou satisfeita com a prova. Eu achei muito bom, superou as expectativas que eu tinha, que eu estava muito nervosa, mesmo sendo como treineira, né, e eu já tinha feito no ano passado, então eu achei assim, muito bom, assim, deu para fazer, sendo que eu fico pensando também que não conseguiu estudar ou que não teve recurso para conseguir acompanhar esse tipo de coisa, eu fico muito nervosa, então em comparação a esse tipo de pessoa, para mim, foi muito bom. No próximo domingo, os candidatos terão a missão de responder mais 90 questões. Desta vez, de matemática e suas tecnologias e ciências da natureza e suas tecnologias. Pois é,